isso de mim! Por favor, tira isso! Sargento, vem aqui! Me ajuda! Eu não sou um deles! Eu não quero morrer. Por favor, eu não quero morrer. Eu quero ir pra casa. Não abre! Família. Quero ver Dá pra desarmar? Tô tentando. Deixa eu ver minhas meninas. Vai explodir. Acabou o tempo! Eu tô conseguindo. Me ajuda! Não dá! Me ajuda! Peraí! O que tá fazendo? Não! Não! Nossa guerra não é religiosa. Lutamos para expulsar todo o poder estrangeiro do nosso solo. Somos Al-Qatala. Somos assassinos. Então lutamos sem lamentar. Nós guerreamos sem compaixão. É a única forma de viver e morrer como soldados. Eco 3-1 para Charlie 2, encarregado. Encarregado falando. CA à vista. Acho que nossos rapazes são pontuais, coronel. Entendido, 3-1. Neutralizadores estão prontos para atacar. Permissão concedida. Coronel, temos um problema. Já era, Laswell. Já começou. Não até eu disser. Observador para 3-1, informe. Chefe de estação Laswell mandando tráfego. O Barkov enviou um lote de gás de cloro para o depósito dele. Mas os mercenários dele estão querendo mover os químicos para o Urziquistão hoje. A permissão para atirar continua concedida, mas não contra militares russos. Não pode haver um incidente internacional. Sem garantias de que o exército russo não vai reagir, Kate. Entendido, Alex. Localize o gás, os caminhões do comandante Barkov e saia da área antes da maré virar. Câmbio, observador. Vamos nisso. Vamos indo. Todas as equipes de matador avancem até o ponto marcado. Entendido, a caminho. Nosso tempo vai ser bem curto. Os homens do Barkov estão transportando gás hoje à noite. Quais são as chances da gente cruzar com o general Barkov? A gente não pegaria um general russo desprevenido assim. Psst, cuidado. Escutando 2. Procurando pela gente. 2 mercenários sem uniformes. Что-то слышу. Сейчас. Эй! Кто здесь? Выйди! Покажись! Pega eles. Manda bala. A área tá limpa. Copiado. Tome posição e vamos ver nossa situação. Eco 3-1 para Viking Azul 5. Preciso de fogo. Aguarde até a confirmação do alvo. Copiado 3-1. Fiquem esperando. Bora fazer reconhecimento da área e ver se não tem militares russos aqui. Veículo chegando no portão principal. Caminhão de transporte médio. Transporte pro gás. Veículo em movimento. Um na torre, lado esquerdo superior, não militar. Movimentação nos trilhos. É assim que o gás entra. Veículo de patrulha, externos. Segurança, alvos válidos. Nenhuma presença militar russa. Manda a brasa, CIA. Viking Azul 5, aqui é Eco 3-1. Tropas em campo aberto, portão sul, autorização para atirar. Entendido 3-1. Alvo avistado. Armas em ação em 5 segundos. 5 segundos. Eco 3-1. Eficiência total no alvo. Viking está RPB. Boa caçada. Devendo uma, Viking. Vamos assumir daqui.
Atenção. Vários inimigos a pé. Segura, deixa eles se aproximarem. Здесь люди. Найдите их и убейте, иначе генерал убьет нас. Рассредоточиться! Если что увидите, стреляйте! Arrebenta eles agora! Limpo. Parece que alguém tava brincando com fogo. Bem do feitio deles traficar esse tipo de merda química. Você fez o certo. Eles têm rádios e armas. Acaba com a agonia deles. Puxei огонь! Я пытаюсь! Acabando com eles. Entendido, matador chegando aí. Não temos o elemento surpresa, pessoal. Fiquem alertas. Fica ligado, a gente tá indo às cegas. Contato! Tem um ninho de MT no segundo! Ele tá na trincheira! Manda supressão e vai até lá! Boa supressão! Flanqueia e derruba ele! Vamos pra cima. Precisamos pegar o gás antes deles levarem. Vamos, andando! Entendido! Movimentação! Manda fogo supressivo naquela MT! Vamos indo! Tô vendo um, aparecendo isso aqui! Derrubado! Diminui a distância! Manda a luta devagar, vai pra frente! Movimentação! Tem o visual! Tem um perto daquelas caixas! Peguei um alvo! Ele está fora da mira! Vai, agora! Atirador esperando no segundo deck! Vai lá em cima e acaba com ele! Peguei um perto das Vamos passar caixas! por trás desse corpo e arma e foder a vida desse puto! Entendido! Eles estão passando entre os prédios! Peguei um alvo! Obrigado! Aceita mais isso aqui! Vamos indo! Inimigo na janela! MT, já era! Muito bom, Cia! Avança! Deus fugiu! Vamos indo! Consegui! Tempo! O gás deve estar lá dentro. A não ser que seja tarde demais. Limpo! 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 Pode ter químicos dentro. Coloquem as máscaras. Vamos nessa. Que merda é essa? Cortaram a luz. Usem as lanternas. Comigo. É o maior brilho aqui.
Quem tiver cortado, merda, nem deixa eu falar. Contato! Ache ele! Olha onde atira! Movimento da passarela! Tem um se movendo pela Peguei ele! Área limpa. Vamos ligar essa energia, jogar uma luz, achar o gás. Entendido, 3-1. Procurado. Deixa comigo. Buscando energia. Ache o disjuntor, Luz localize o gás chegando. e vamos dar o foco. A luz voltou. Temos um problema. Esses caras são do exército russo. Spetsnaz. 3-1 para o observador. Os mercenários do Barkov são da Spetsnaz. Tem gente do exército russo e ME. A gente tem que sair daqui. Negativo. O comando quer a missão cumprida. A escolha não é nossa. Nunca é. 3-1, câmbio, desligo. Vê se era isso que a gente estava procurando. Vou preparar os caminhões para evacuação. Bingo. Gás identificado. Alto e claro, 3-1. Peguem o gás e voltem pra base. Entendido. Saindo daqui. Vai de carona. Todas as estações, a gente está a caminho do PE. Atenção em seus setores. Bom trabalho, Alex. Se juntem no ponto de encontro pra evacuação. Observador para 3-1. Alex, campo. Tô contigo. Tô contigo, 3-1. Quem são esses velhos? Sidi, Amsterdam. Mannorussi. Marines. Amitar. Lazim Mitarak. Baran. Barak. Dala. Dala. Eco 3-1 para o observador. Alex, o que houve? Ataque terrorista. Vários fuzileiros navais mortos. Gás roubado. Precisamos evacuar agora. Câmbio. Rastreando várias forças russas indo até aí. Aguenta. Abrindo caminho para extração. Câmbio, desligo. Essa operação agora é compartimentalizada. Que porra isso quer dizer? Deixaram de ter autorização, coronel. São meus fuzileiros. Precisamos de uma reação aqui. Não é aconselhável. E isso não te interessa. Coronel, Laswell, General, meus homens estão... Norris, me dá um minuto. Sim, senhora. Temos um problema. O Kremlin abandonou todos os canais de desconflito. A Sexta Frota está avançando no Mar Negro e armas químicas agora estão à solta. Suas digitais estão por todas as partes, Laswell. Resolva. General, a inteligência é o nosso melhor aliado. Já tentamos inteligência. Me dê uma arma melhor. John, Laswell, onde você tá? ocupado. Tô com um problema. Russos? Notícias correm rápido. Armas químicas caíram em mãos terroristas.
Podem estar em Paris, Nova York. Londres. Conseguimos falar? Conseguimos. Sargento Garrett, câmbio. Prossiga. Ameaça terrorista. Vários agressores. Homens-bomba ou coisa pior. Snipers em posição? Não, sargento. Não alarme o público. Os terroristas também sabem disso, senhor? Garrett, não crie uma zona de guerra, ok? Sim, entendido. Desligo. Tamo por conta, pessoal. Vamos dar um jeito. Bora trabalhar. Vamos. Ok. Sargento. Atenção, van branca. A descrição bate. São eles. Sabre para Corvo, veículo suspeito indo pro norte. Seguindo. Entendido. Só ataque se o combate for iminente. Furgão branco à esquerda. Bora, bora! Eles estão aqui, irmão! Eles chegaram! Vamos! Mexe! Polícia! Parados! Mãos ao alto! Já! No chão! No chão! Vocês... W2, que porra tá acontecendo aí? Houve uma explosão no Piccadilly Circus. Deram tiros, policiais abatidos. Precisamos de assistência médica aqui agora. Vamos nessa. É, e a gente com pistolinha aqui. Vamos, saiam daqui! Daqui lado! Tome uma ambulância para o lado norte! Pra cá! Todas as unidades! Ataque no Piccadilly Circus! Vários atiradores de C1 no local! Estão atirando em civis! Vamos, saiam daqui! Todas as unidades! Eles têm reféns na estação pro Piccadilly! Reféns na estação pro Piccadilly! Sebastião! Sim, leva essas pessoas para um lugar seguro! Todas as unidades, cuidado pra onde atira! Estão atirando mísseis de cima do prédio tanto! Tá cortando! Repita! Aqueles fundos estão atirando mísseis na gente! Manda suporte aqui agora! Bora! O RA em direção ao Piccadilly Circus. Policiais abatidos! Repito! Policiais abatidos! Disparos realizados no Piccadilly Circus! Vai a coxa! Mandem uma partida pra cá! Estão um atirador em um! Vamos lá em cima! De onde estão atirando? Sniper na livraria! Merda! Segundo andar na livraria! Aqui é Sabre 2, livraria assegurada. Todas as unidades! Civis estão deixando o ônibus perto da ponte. Temos que dar apoio. Tem 4 civis presos perto do ônibus vermelho. Eu não tenho arma. Preciso de assistência já. Exército! 2-6. A equipe de assalto do exército foi mobilizada. Sem tempo estimado por enquanto. Vamos indo! Área perto da farmácia! Estão se refugiando
refugiando no edifício tanto! A equipe de assalto do exército foi mobilizada. Tem tempo estimado. Estão se refugiando no edifício não! Não dá pra sair! Você tá bem? Detonação secundária perto da farmácia! Corvos, abre 2. Policiais abatidos fora do tanto. Policiais abatidos. Mas que caralho? Qual a situação do refém? Eu vou ter que entrar no prédio. Fica aqui. São vários atiradores! Sul, oeste, norte! SO-15! Tô te vendo. Te cubro. Sim, senhor. Capitão Price. Sargento Garrick. Tá comigo. Confere os cantos. Precisamos de ajuda Reféns, aqui em cima. Socorro! Socorro! Por aqui! Tira isso de mim! Por favor, tira isso! Sargento, vem aqui. Me ajuda! Eu não sou um deles! Eu não quero morrer. Por favor, eu não quero morrer. Eu quero ir pra casa. Não abre! Minha família. Quero ver Dá pra desarmar? Tô tentando. Deixa eu ver minhas meninas. Vai explodir. Acabou o tempo! Eu tô conseguindo. Me ajuda! Não dá! Me ajuda! Peraí! O que tá fazendo? Não! Não! Estações. Bomba resolvida. Preparem assistência médica, estamos saindo. Calma, por favor. Vamos tirar vocês daqui. Tá ferido? Tudo bem. Vamos. Salvou vidas hoje, sargento. Não era para ter acontecido dessa maneira, senhor. Eles nos deixaram completamente desfalcados para que essa farsa de paz continue. Pois é, a maior mentira do século, isso sim. Então por que continuamos com as mãos atadas? Tá na hora de fechar os punhos e lutar. Senhor. Prossiga. A gente não tem chance alguma com essas regras de combate, capitão. Eles podem falar onde e podem falar quando, mas nunca como. Sobre isso? Tem alguma, senhor? Ah, Garrick. Você tá comigo. Al-Qatala assumiu a responsabilidade. Sob ordens do Lobo no Urziquistão. Alex está em campo, procurando os químicos roubados. Bom, você vai precisar da Força de Libertação. Bota ele em contato com o comando. Conhece a comandante Karim? A gente se conhece. Usa o meu nome. Ou vão matar ele. Qual é a mensagem que você traz do Capitão Price? Comandante Karim? Sou o Alex. Eu tô ouvindo, Alex. Isso é confidencial. Vamos, primos. Se preparem. A
48 horas, terroristas roubaram um carregamento de gás russo. Só a Al-Qatala faria isso. Os russos não fazem distinção entre Al-Qatala e o seu povo. Eu não faço distinção entre Al-Qatala e o exército russo. São ambos terroristas. Nunca usaríamos esses venenos. Nos ajude antes de... Antes do quê? De ir pra Europa? Estados Unidos? Vivemos isso dia a dia. Comandante, temos que ir logo. Quem é esse? Alex, esse é o meu irmão e tenente, Hadir. Você é da CIA? Ele trabalha com o Capitão Price. Então você mata russos, né? Tenho amigos que podem nos ajudar. Mas sua irmã decide o que vem depois. Claro. A minha irmã tá no comando. E o exército russo ainda tá aqui. Essa ocupação tem que acabar. A gente concorda com isso, não é? Os homens do General Barkov controlam a cidade. A gente quer mudar isso. Não temos mísseis, mas a gente dá um jeito. Se você ficar, a gente ajuda. Mas pra ficar, tem que lutar. Então vamos lutar. Bem-vindo ao Urziquistão, Alex. Me segue. Esses túneis são nossa salvação. Tropas russas estarão na cidade hoje. Vamos emboscá-los. Como? Explosivos. Isso vai chamar a atenção deles. E distrair a segurança na base russa, deixando ela vulnerável ao nosso ataque. Agora vamos com tudo.